Olá galera, olha eu aqui de volta com vocês. Ana Hickman fala de seu bem mais precioso. Antes de mostrar o vídeo para vocês, peço que se inscrevam no canal, deixem aquele like para nos ajudar. Vamos conferir o vídeo. Quem é mãe vai me entender? A gente pode estar um caco por dentro. Mas aqui fora, pelos nossos filhos, a gente sempre vai estar bem, vai estar forte. A gente, como mãe, não tem esse direito de demonstrar fraqueza. Porque se eu ficar triste, se eu ficar fraca, ele vai refletir igual. E eu quero meu menino bem, eu quero meu menino forte. Galera, que vídeo mais lindo, não é? Gente, deixa aquele like, se inscreve no canal. A Ana Hickman está certíssima em falar isso de seu filho. Tá certinha.